Xixi, Aí, que eu já tô. Pera, eu acho que espera que tu corras lá para baixo e tu fiques quieto olhar para mim. Calma, olha aqui o X, sabe o que é o X? Olha aqui, viste? Agora um triângulo, isso. Agora faz assim. Começa a comer o outro. Começa a comer o outro.